E aí, eu sou o Nylan Pessoal e sejam bem-vindos a mais um vídeo no canal. E hoje eu tô aqui no PKXD. E pessoal, hoje eu tô aqui porque acabou de sair a atualização tão esperada da concessionária. Olha que legal, pessoal. Então, eu tô aqui pra gente ver tudo que tá rolando nessa concessionária muito, muito bonita. E é o seguinte, eu já tô vendo que ali em cima tem uma super caixa secreta pra gente pegar. Então, eu já quero subir lá pra ver o que tem dentro dessa caixa secreta e explorar toda essa concessionária muito bonita, tá? Mas é o seguinte, antes de eu chegar lá no topo, eu quero ver quem consegue deixar um like, se inscrever no canal e ativar o sininho, tá? Então, ó, faz isso tudo bem rapidão, porque não dá a mão e não cai o dedão. E eu vou correndo, na verdade, vou pulando lá pra cima, galera. Vai rápido, deixa muito like, ó. Eu vou subir por aqui assim, eu acho que é o melhor caminho. Olha que legal, tá, e a gente pula pra cá. Agora a gente vem bem aqui e eu acho que a gente vai conseguir pegar a caixa. Legal, chegamos no topo. E aí, galera, esse foi difícil porque eu fui bem rápido, hein, achei que ia ser difícil, mas, na verdade, foi mesmo. Então é o seguinte, se você conseguiu deixar o like, comenta aqui embaixo a palavra secreta do vídeo, que vai ser concessionária. Se você comentar essa palavra secreta, você vai ganhar um coraçãozinho no comentário, tá? Então, se você quiser que eu dê um coraçãozinho no seu comentário, é só comentar. Agora, deixa eu pegar essa caixa secreta bem aqui. Olha só, ela veio 1000 moedinhas. Caraca, isso é muito bom, galera. 1000 moedinhas. É a primeira vez que eu vejo uma caixa secreta dar tanta moeda assim. De verdade mesmo. Eu amei essa caixa secreta. Então agora a gente consegue ver. Galera, mas eu tô curioso aqui. O que que aconteceu com... Ah, o Juice veio parar aqui do outro lado. Que legal, gente. Ah, tá. Agora tá explicado. Diminuíram o Juice, galera. Olha só como o Juice tava pequenininho. Ah, agora ele tá dividindo espaço com o robozinho aqui do sorvete. Legal, eu levei um susto, eu falei, meu Deus, onde é que tá o Juice? Mas legal, eu gostei desse novo Juice, maninho compactozinho. Muito, muito top, galera. Vamos voltar lá, confesso que eu vou ficar com saudade do Juice, mas isso é assunto pra depois. Porque antes, a gente tem que ver como que tá essa concessionária. Será que aqui dentro vai ter um carrinho pra gente comprar? Eu quero muito ver o que temos aqui. Então vamos entrar, cuidado com a pista. E uou! Tá, a primeira impressão eu já amei, eu achei muito bonita. Vamos dar uma olhada aqui, o que a gente pode fazer. Olha, galera, a gente vai conseguir customizar o nosso... Não, a gente consegue customizar, olha que legal. A gente consegue customizar os nossos veículos, galera. Que top, eu amei isso daqui. Tá, eu vou descartar, não vou continuar customizando, porque é só pra saber, ó, que a gente consegue, sei lá, pintar os nossos veículos. Se eu quiser pintar a minha moto, isso aqui é uma moto, é uma motinho, né? Eu posso pintar a minha motinho. Ou então, sei lá, se eu quiser pintar essa motona que é top, olha só. Meu Deus, tem uma moto azul. A gente tem uma moto azul com rosa. Tá, isso ia ser muito legal, mas eu vou deixar pra tunar depois, porque eu quero ver se tem mais coisas pra gente fazer. Aqui a gente tem as nossas roupinhas, que a gente já tem essas roupinhas, né? Então, a gente não precisa... Ah, precisa sim! Tem roupa nova aqui, tem veículo novo também. Tá, vou comprar logo tudo pra vocês verem o tanto que é bonito. Ó, comprei isso aqui, comprei isso aqui, comprei isso aqui, comprei isso aqui. Três dias depois. Comprei isso aqui. Tá, meu Deus, pensei que não ia acabar, mas é muita coisa e é bem baratinho, galera. Eu gostei mesmo. Muito, muito top, ó. Aqui a gente tem uma esteira que ela leva a gente pra trás, tá? Eu pulo aqui, ela leva a gente pra trás. Eu pulo aqui, ela leva a gente pra trás. Eu pulo aqui, ela leva a gente pra trás. Eu pulo aqui. Ai, cara, para com isso! Olha, se vocês me deixam louca! Ah, tá bom, já chega, tá, tudo bem. Legal, eu não sei pra que serve essa esteira aqui. Deve ser, ah, na verdade eu já suspeito pra que seja. É pra gente exercitar os nossos veículos. Quer ver, a gente pode chegar aqui assim, ó. Aí a gente pula aqui assim e a gente fica acelerando, testando, ah, é, na verdade não deu certo. Eu não sei se é pra isso, galera. Comenta aqui pra que vocês acham que serve essa esteira. Ela leva a gente pra trás, que esteira mais doida. Ah, tá, beleza. Aqui a gente tem mostruário. Eu acho que foi a bicicleta que a gente acabou de comprar. Então, beleza. E aqui a gente consegue falar com a Ariel. Antes ela ficava lá do lado de fora. Agora ela fica aqui do lado de dentro e a gente consegue comprar os veículos com ela. Como eu já tenho todos os veículos, eu não consigo mais comprar, né? Mas se vocês ainda não têm, vocês podem vir aqui e comprar. Muito, muito legal, galera. Aqui do outro lado a gente tem a outra motinha, só que como a gente já comprou, ela não aparece pra gente comprar, né? Então, tudo bem. Aqui a gente tem
E o que, que é isso aqui, galera? São os skates que a gente já tava. O skate tubarão que a gente tava agorinha dando uma olhada, não é mesmo? E aqui tem os exemplos deles em todas as cores que a gente tava olhando. Ó, tem um verde, tem um rosa, tem esse aqui que eu achei o mais bonito de todos. Olha que fofo. É um azul meio salmão. Eu não sei. É tubarão ou salmão? Eu não faço mais ideia. Tudo bem, vamos continuar dando uma olhada, porque aqui a gente tem o Pit Stop. Exatamente, a IA não é a criatura mais fascinante de PKSD. Você sabe quem é ela? Né? É pena que não dá pra apostar a corrida com ela. Ela ganharia todas. Não, espera aí, como assim? E ele ainda continua. Quer saber um segredo? Eu escrevi Pit Stop na parede para que passarem aqui pra fofocarem comigo. Tá, esse robôzinho tá cheio do segredo, galera. Eu vou tentar desvendar depois o que ele quis dizer com isso aqui. Mas isso é uma missão pra escolinha dos espiões. Então, como eu não tô afim de fazer a transformação agora, porque senão ia demandar muito tempo espionando e eu tenho que ver todo o resto, depois eu quero dar uma olhadinha. Beleza, mas a gente vai investigar isso daqui. Tá, muito estranho, eu sou um robô que gosta... Pera, ele falou mais coisa aqui. Não posso sair aqui, se você quiser apostar a corrida por mim. Tá, eu quero apostar a corrida por você, robô. Onde é que eu vou? Tá, o que que eu faço, galera? Ariel, ele do lado. Meu Deus, galera, ela tá falando muito. Tá bom. Tudo bem. Ele tá falando aqui pra gente fazer manobras radicais, porque se quebrar, ele vai consertar pra gente. Tá, ele tá falando muito. É melhor a gente investigar isso depois. E aqui no meio, a gente também tem uma bicicletinha, que eu não tô entendendo direito por que que ela tá aqui. Eu acho que aqui sempre vai ter o novo veículo que estiver mostrando pra gente, né? Olha que legal, galera. A decoração desse lugar tá fantástica. Eu amei. E aqui em cima a gente tem como se fosse um sinal daqueles de corrida que faz pi, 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 pi. E aí libera. E a gente sai correndo. Mas eu ouvi falar que ia ter uma pista zona de kart. Só que eu não tô encontrando essa pista. Então, ó, aqui tem um pódio. Isso é bem suspeito, porque se tem um pódio, deve ter uma corrida. Muito, muito legal. Eu suspeito que a corrida seja lá do lado de fora. Então, vamos dar uma olhadinha aqui. Eu vou subir toda essa rampa, porque isso aqui tá muito suspeito, essa rampa. E eu quero muito saber onde que é essa corrida. Então, vou pegar logo algum veículo pra descer nessa pista aqui. Muito, muito legal. Deixa eu pegar algum veículo. Eu acho que eu vou pegar a Moto Tron do Ninda. Legal, galera. Vamos descer essa pista zona aqui, então, pra ver se a gente é radical. Ai, meu Deus, não, vai pra trás, não. Ai, meu Deus, o que tá acontecendo comigo? Pera aí, galera, pera aí, que eu não sei controlar minha moto, aparentemente. Deixa eu colocar ela já retinha aqui, assim, ó, pronto. Essa moto é difícil de controlar, mas a gente vai conseguir. Vamos descer essa pista aqui, então, porque deve ser essa pista que a gente vai poder apostar corrida com os nossos amigos. E olha só que legal, galera. Ai, meu Deus, deu até uma... Meu Deus, é muito difícil, galera. Tá, deixa eu pegar aqui de novo. Vamos subir ali e vamos pegar outro veículo, beleza? Eu quero pegar outro veículo pra acabar testando isso daqui, porque, sério, eu tô achando muito, muito, muito bonito. Então, deixa eu pegar aqui. Essa bicicleta é fácil de controlar. Vamos de bicicletinha. Talvez se a gente pegasse um veículo mais lento era melhor, né? Porque essa pista aqui é bem radical. E olha só que legal. A gente desce, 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 desce. E tcharam! Chegamos no final. Muito legal, pessoal. O mundo do PKSD ficou muito diferente do que a gente já é acostumado. Foi a primeira grande mudança que eu vi, né? Porque eu, por exemplo, já vi a loja premium que era ali sair daqui. Quer dizer, ela era aqui, daqui. E ela saiu daqui e tá aqui agora, né? Eu já vi isso. Pra mim foi uma mudança muito grande. Agora o Juice, aquela construção zona, ter mudado de lugar, essa pra mim é nova. Então vai demorar um pouquinho pra se acostumar, mas vai ser muito legal, porque essa concessionária vai trazer coisas muito legais pra gente, beleza? Então, gente, eu espero muito que vocês tenham gostado do vídeo. Se vocês gostaram, não esquece de deixar um super likezão aí embaixo pra gente. Comenta o que você achou e não esquece, clica no botãozinho Seja Membro pra vir participar do Clubinho do Noyland e jogar com a gente, fechou? Enfim, eu vejo vocês até a próxima. Valeu, falou e tchau!